Todas as referências, todos os documentos que eu usei, todos os links que encontrei, tudo, absolutamente todas as referências estão à disposição de todo mundo para repetir a pesquisa, se quiser, se tiver coragem também, etc. Então, o que é interessante nessas duas imagens é que essas duas missões não eram tripuladas. As câmeras eram automáticas. Então, a primeira ali, a gente tem duas luzes acompanhando o lançamento do foguete. E ali, no lado direito, nós temos um outro foguete, né, a Mercury 3, quando ela retornava para a Terra, fez uma fotografia automática, e depois foi analisada em laboratório pelos técnicos da NASA, e um dos técnicos assinalou, marcou no negativo o objeto que ele observou na foto. Né? O azul. Aqui outros dois objetos. Aqui à esquerda a gente percebe que é um objeto com fuselagem, com sombra, então quem fizer um exame de sombra ali vai ver que bate com a iluminação do momento, né? Então é um objeto real presente no local, naquele local no momento da foto. Ali no lado direito nós temos uma fotografia de uma sequência, então são em torno de quatro fotografias com aquele objeto, com aquela aura esverdeada ao redor dele. Próximo. À direita nós temos a Mercury 5, uma fotografia. À esquerda, né? À direita nós temos a Mercury 6. No caso da Mercury 5, aquele objeto azulzinho, ele tem estruturas ao redor da fuselagem. Aqui na Terra, quando uma pessoa bate uma foto, raramente ela consegue pegar os detalhes do objeto. Geralmente é uma coisa borrada, alguma coisa assim. Mas uma foto dessa, feita por um astronauta em órbita, é uma prova que eu diria incontestável. Não tem como vir no set e falar, não existe esse quadro. Aí, e feito no espaço. Não é alguém que foi lá e jogou um físico, ou um passarinho voando, como eles costumam alegar, né? Muito menos um balão que não chega a essa altitude. Né? No lado direito, então, ali também é uma sequência, então são várias fotos com aquele objeto redondo acompanhando a casa. Próximo. Ali também nós temos na direita, à esquerda ali, uma foto da Mercury 7. São em torno de 8 fotografias daquele objeto que a gente vê ali. Percebe que ele tem forma, ele tem cor. Né? Ali no lado direito da Mercury 9 é uma sequência de um filme feito pelo astronauta. Então são vários frames, né? Então aí disponíveis publicamente na internet também. Próximo. Bom, então o programa Mercury foi o primeiro programa de voos tripulados da NASA. Né? A NASA tinha relatos vindos das missões soviéticas, teve esses orçamentos, esses registros do programa Mercury, então ela resolveu tomar atitudes para que os astronautas não falassem publicamente sobre o assunto. Né? Eu perguntei antes quem acha que a NASA esconde informações, e isso é um tanto relativo. A gente tem essas informações disponíveis aí publicamente, e se você for perguntar para a NASA, ela vai negar. Mas o registro está aí, da própria NASA. Como é que ele veio ao público, né, esse tipo de registro? A NASA é uma agência civil, ela não é militar. Né? O acobertamento, por exemplo, da Força Aérea Americana é um acobertamento a nível militar, então ele funciona. Em toda a rigidez militar, tem todos os protocolos militares que eles têm que seguir. E isso torna o acobertamento deles bem eficiente. A NASA é uma agência civil, então tem militar que trabalha lá, mas tem muito cientista de outros países, inclusive. Então manter o segredo é um tanto difícil para eles. Então, ao invés de simplesmente negar e esconder a informação, a NASA coloca a informação disponível publicamente, só que ela não faz a propaganda. Então a gente pegou algumas fotos ali, por exemplo, se a NASA precisar divulgar alguma coisa sobre o programa Mercury, ela vai usar fotos que não tenham registros de UFOs, como esses ali. Foram registrados, ela não vai usar esses registros, embora seja disponível publicamente. Né? Ela vai tentar explicar de algum jeito, de alguma forma. Tem umas fotos ali, inclusive, que a gente vai ver que eu acho bem cômica a explicação da NASA. Né? Então eles vão tentar achar uma desculpa qualquer para não admitir que é um UFOs. E vai manter uma pressãozinha lá nos astronautas para que eles também não falem publicamente sobre o tema. Mas às vezes não funciona. Os astronautas às vezes falam. Aquele filminho que foi feito ali, por exemplo, o astronauta deu o calibre dos dentes e falou. Depois mandou uma carta para a ONU confirmando, a carta foi lida em uma das reuniões da ONU sobre o tema. E aí a NASA teve que adotar meios mais rígidos para manter o sigilo. Então começou a adotar termos, códigos, né? Para ser usados. E
Então, ao invés de falar nave, começou a falar Papai Noel, Bog, Duende, um monte de termos assim que eles começaram a adotar. Né? Tá ali, inclusive. Próximo. Inclusive, quando a NASA foi criada, na fazia a década de 50, foi feita uma série de estudos técnicos que eles encomendaram a agências científicas do governo relacionadas ao governo americano. E aí, então, criaram recomendações. Uma das recomendações feitas na época é recomendado que a NASA, se descobrisse qualquer prova de vida extraterrestre, eles deveriam manter o tema sob sigilo, não deveriam, em hipótese alguma, tornar público ou alimentar as discussões. Isso deveria ficar quietinho e não ser alimentado. Né? Então, foi aí que começou esse protocolo civil, digamos, da NASA. Esse aqui é um dos documentos que eu encontrei. Né? Perceba ali que tem a tarja de confidencial ali em cima. Mas, por força das leis americanas, o documento foi público e acabou parando na internet e tem um site oficial do governo, né? Que foi onde eu encontrei. É um orçamento da Gemini 3, que também o meio ufológico não tinha conhecimento. E o astronauta fala sobre uma luz que ele via no solo, né? Ele não sabia o que era, né? Tanto é que eles supõem que seja incêndio florestal, que estava ocorrendo lá numa área, possivelmente de mata. E aí, de repente, aquele incêndio subiu, veio de baixo para cima, cruzou o horizonte e foi para o espaço. Só que daí eles falaram, né? Ah, é uma estrela, eu vi que ele atravessou o horizonte. Mas uma estrela não vem da superfície da Terra. Né? A estrela está no espaço, vai vir no espaço, não vai vir embaixo. Né? Então você vê que houve um movimento de ascensão da superfície do espaço. Né? Próximo. Ali nós temos um documento relacionado a um caso que o meio ufológico conhecia, relacionado à Gemini 4. Desde a época em que ocorreu, a informação vazou, foi para a imprensa, divulgado, você divulgou o fato, e do backsites na época que eu comecei a pesquisa já tinha esse avistamento, revistas, livros, sempre trouxeram esse tipo de essa ocorrência especificamente. Então eu encontrei os documentos da ocorrência e encontrei a foto que eles fizeram na ocasião. Então no documento ali à esquerda eles estão narrando o objeto que eles estão vendo, e a NASA supõe que seja um satélite, mas aí não ficou nada comprovado e a gente tem duas esferas. Né? Próximo, eu vou ter que acelerar um pouquinho porque já está no limite do nosso tempo aqui. Aqui é um outro caso da Gemini 5, um objeto que acompanhou em voo a cápsula. Então ele se aproximou, fez um voo paralelo no espaço e depois se afastou. Isso foi captado por radares internos, depois que captaram os radares, né, fizeram um questionamento ali aos astronautas que confirmaram a presença. Próximo. Aí outras duas fotos. Né, um objeto luminoso ali, um outro com uma estrutura e uma luz na parte central. Esse era Gemini 5 também. Próximo. Gemini 6. À esquerda é um objeto muito interessante, forma de bumerangue também, com estruturas na parte externa do objeto. Né? Ali nós temos um outro objeto luminoso, da Gemini 6. Próximo. Outro caso da Gemini 7. Os astronautas viam o objeto, relatavam ele para o centro de comando, fizeram a foto do objeto que estava lá paradinho. Próximo. E de repente o objeto começou a se deslocar em zigue-zague. Ali as fotos do objeto fazendo um movimento de zigue-zague, que é o que a gente encontra aí aos montes na casuística ufológica mundial, toda a era ufológica. Próximo. Outros objetos, em forma de disco ali na esquerda, em forma de disco mais esbranquiçada à direita, também, de 2007. Próximo. Aí outro objeto que inicialmente estava parado e de repente começou a fazer um movimento. Você percebe que é uma luz, porque ele emana brilho, né? E é registrado uma foto. De 2009, próximo. Ali à esquerda, nós temos um objeto claramente em forma de disco, nas cores, na cor azul. Próximo, bem próximo da cápsula. Mas, segundo a NASA, aquilo era a Lua. Né? Bom, só se for Lua nova, né? A gente não vê. Ali um outro objeto em forma de disco. Cores incandescentes. Próximo. Outro documento,
envolvendo o caso da Gemini 10, e esse caso é bastante interessante porque foi a Gemini 10 tinha astronauta da John Young e o Michael Collins, que depois participou da missão Apollo 11. E o astronauta, que depois participou da Apollo 11, ele começou a narrar o gesto, ficou todo animado, só que o astronauta estava ao lado e não via, porque a janela dele já estava aqui e a janela dele ficava apontada para lá. E ele não via o objeto, mas o astronauta do lado estava todo estéreo. Olha, tem uma luz aqui, uma luz, um objeto está aqui, olha ali, você vai ver. E o astronauta não conseguia ver, ele falava, acho que você bateu a cabeça no cockpit, só pode, não tem luz nenhuma. Aí ele se esticou todo e viu o objeto, está ali fotografado também. Próximo. Outro objeto, esse já mudava de forma. Né? Próximo. Outro documento, olha o formato do objeto. Próximo. Ali nós temos um objeto com estrutura, com luz. Você vê detalhes na fuselagem do objeto, né? São dois objetos ali na esquerda. Ali no lado direito nós temos a princípio três luzes. Pode ir para o próximo. Perceba que ele vai mudando e depois no final ele fica com várias luzes e várias cores. Boa informação do espaço, não muito distante da Gemini 11. Ali outro objeto também, do lado direito. Próximo. E aí, um documento que eu acho bastante interessante, porque nesse documento o astronauta relata que via luzes no chão. Depois ele relata que via dois objetos contra a superfície. E aí ele resolveu fotografar a superfície junto com a janela da casa. Próximo. Ali no lado esquerdo a foto que ele fez. E no lado direito um objeto com estrutura física concreta também, pelo Apollo 7. Próximo. Ali à esquerda é uma foto da Apollo 8, primeira missão que circundou a Lua. E ali à direita é uma foto feita pela ISS de um objeto chamado Black Knight. Black Knight já havia sido registrado pelos astronautas da Apollo. Tá. Próximo. Ali no lado direito nós temos duas páginas de um documento que eu encontrei naquele site do Apollo Journal, que relata que astrônomos conseguiram visualizar a cápsula a caminho da Lua, mas também registraram objetos estranhos próximos à cápsula, sendo observados a partir da Terra. E ali nós temos uma foto da Apollo 8 registrando um desses objetos. É um objeto cilíndrico também. Próximo. Outro caso da Apollo 9. Apollo 9 só ficou em órbita da Terra desde os equipamentos. Próximo. Ali alguns documentos. Reparem que nesse caso ali, ele se refere aos objetos como fogos. Né? No caso da Apollo 8, se referiram a UFOs como Papai Noel. No caso da Apollo 9, o termo usado era fogos, que é o termo ali. Próximo. Aqui só um esquema de como que eram as missões para a Lua. A linha azul é a parte inicial da missão. A missão decolava, para a Terra e seguir em direção à Lua, no que a gente chama de trajetória de injeção translunar. Depois ela girava a Lua, acionava os motores e ali em amarelo retornava para a Terra. Tá? Ali, na parte de baixo, na parte azul, ali onde tem aquela bolinha branca, era aquele momento em que o astronauta da Apollo 11 fez aquele registro para aquele objeto. Né? Então não se tratava de registro espacial como a NASA relatava, porque aquele objeto acompanhava a cápsula. E apenas a cápsula tinha propulsão. O lixo espacial não tem propulsão. E o negócio acompanhou a Apollo. Inclusive, existe um depoimento do Buzz Aldrin para a TV relatando esse avistamento e relatando o que aconteceu naquele momento. Depois nós entramos em contato com o Houston e perguntamos sobre o módulo de lançamento. E eu achei a transcrição nos documentos da Apollo 11 contendo esse trecho que o Buzz Aldrin falava também. Então você percebe que eles desligaram a comunicação para não ter registro nenhum. Os astronautas da Apollo 11 tinham medo da ridicularização que fizesse deles ao narrar o avistamento ufológico no espaço. Então, tinham medo que isso se tornasse público. Então eles desligaram, por isso que não existe. Existe só metade da conversa. Eles conversaram com o Houston, mas o que foi conversado entre eles não foi gravado, porque eles desligaram o gravador. Próximo. No caso da Apollo 10, no momento em que eles começaram a orbitar a Lua, um objeto dourado se aproximou da cápsula e acompanhou eles durante toda a etapa em que eles ficaram
em volta orbitando a Lua. E aí eles ficaram discutindo entre eles, ah, isso é um planeta, ah não, isso é um pedaço de módulo, ah, isso é, ah, sei lá, eles criaram várias hipóteses e nenhuma das hipóteses explicava o que eles estavam vendo. E aí eles fotografaram o objeto, do relação deles. Ali no lado esquerdo é o que estava acompanhando eles. E aí eles acharam que era um lixo espacial. Mas aí você analisa tudo o que aconteceu naquele momento. Ora, tinha uma hora que o objeto estava à frente da cápsula, outra hora atrás, outra hora em cima, outra hora embaixo. Aquele objeto tinha inteligência. Em dado momento, aquele objeto se aproximou da nave e os instrumentos de bordo falharam. E além disso, nessa missão houve aquela música que falaram que quando eles estavam no lado oculto da Lua, quando não tem contato com a Terra, eles gravaram uma música espacial. E aí um dos astronautas lá, o Eugene Cernan, depois, muitos anos depois, ele falou, ah, esse evento não me impressionou na época. Mas aí você vai na comunicação, nas transmissões de bordo lá da cápsula, e você vê que ele era mais animado. Ah, isso é uma mensagem espacial, uma música das estrelas, alguém entrando em contato. Ele era mais animado. E hoje, né, antes de morrer, ele falava que ele era o menos impactado com aquilo. Você vai entender, né, a cabeça do cara. Aí o outro objeto informa disso. Próximo. Aí de novo a foto real, né, daquele objeto que eles fotografaram lá da Apollo 11. No lado direito, um objeto triangular com luzes triangulares e luz no centro, fotografado pelo Neil Armstrong na superfície da Lua. Pouca gente conhece essa foto. E agora, olha a próxima slide. Essa foto é da Apollo 11. Próximo. O triângulo fotografado ali no lado esquerdo era a Apollo 12, na missão seguinte, o mesmo tipo de objeto. Próximo. E ali mais alguns objetos, pode ir avançando, Apollo 13, Fábio de Disco, outros objetos luminosos, todo material disponível publicamente. Vocês podem encontrar essas fotos lá no site Fenômeno, podem encontrar ali no livro, olha lá outro objeto se movendo, né, no espaço, pode ir próximo. Próximo. Isso, próximo. Próximo. Perceba, são inúmeros registros, aqui eu trouxe alguns apenas. Ali é a capa do meu livro, então está à disposição de todos. Tem alguns exemplares, poucos infelizmente que eu pude trazer, mas quem quiser, encontra lá no site. Pode encontrar no site Clube de Autores, né? É só digitar o nome lá ou o nome do livro, Entre Céu e a Terra, que aparece lá. Ali também tem meu e-mail, tem meu site, quem precisar entrar em contato, estamos aí à disposição de todos. Então, muito obrigado a todos e até a próxima.